a caminhar. E eu acho que a grande contradição dentro de mim hoje é que eu amo fazer o que eu faço. Mesmo às vezes me sentindo me repetindo, entendeu? Amo muito fazer o que eu faço. Ninguém me derruba no palco. Não mesmo. Mas às vezes é complicado porque o cara fala, pô, vocês fazem ainda a mesma coisa. Eu falei assim, meu, eu não tenho mais 16 anos, entendeu? Me sinto meio, às vezes, estando num partido conservador demais, entendeu? Fez uma festa no Clash Club em São Paulo, mais para amigos, num dia foi pouco divulgado. E é aqui que o Bolsonaro falou, ó, vai comemorar, né, onde vocês nasceram, né? Nada mais justo. Tocar na minha cidade, na minha região, tem sido meio surpreendente, assim. Legal, isso é bom. Me faz sentir saudades. Na real, na hora que eu cheguei, eu falei, esse pico é muito grande pra gente. Não, pra mim não. Não imaginei que fosse dar essa galera, assim. Até porque a gente é uma banda de velho, assim, e me assusta até as garotas se identificarem com que eu faço, com o que eu falo e com a gente no palco. Assim. A gente é uma banda de senhores, jovens senhores, entendeu? Correu uma coisa, mas eu esqueci. Eu gosto muito do que tá no palco. No palco eu me sinto muito à vontade. No palco eu sou muito dono da situação. Assim, talvez, por exemplo, num auditório como esse, falando para as pessoas, eu não seria nada dono da situação, mas eu de pé com uma banda. Eu me sinto muito dono da situação. E é uma mistura de orgulho por ter feito o que eu quis, entendeu? O som da minha banda não mudou um pente. Pro que lá pro começo, a nossa proposta de ter uma mensagem, de ter uma, de passar alguma coisa para as pessoas, tá ali. Mas às vezes eu sinto uma falta de inovar um pouco as coisas, entende? E talvez essa seja a minha fase hoje, assim, é bom o palco. Raiz ali da banda tocando punk rock hardcore com mensagem, com você tendo ali
uma coisa de empatia, de querer fazer mudar, sabe? Então acho que isso é a proposta da banda e até hoje, agora com esse disco novo que a gente tá pra fazer, é o que a gente mais busca. Tentar fazer mudar pra melhor o mundo que a gente vive. Gosto muito do que eu faço, muito, muito, extremamente muito no palco, de contar as piadas, de falar as besteiras, de falar os nonsense, mas na hora de produzir, por exemplo, num homem só, eu me senti vestindo, usando um vestidinho curto, assim, entendeu? Com as pernas peludas, sem depilar. Foi complicado, assim, o homem só pra mim. Ao mesmo tempo, eu fiquei feliz por ter feito um CD diferente, mas ao mesmo tempo, essa coisa, parece que eu tô vestindo uma roupa que não cabe. E às vezes eu tenho esse sentimento de conservadorismo e de contradição que eu nunca quis ter. Eu desci do meu pedestal do cara que lê pra cacete pra tentar entender o que é um dó e um ré.